Let's begin. Apaga essa luz um pouco aí, só pra desnoiar. Apaga essa porra aí. Vai ver nada. Pode mandar esse. Quem vai ver? Não. Battery is low. Please recharge in time. O cara esquece. Eu vou quebrar. Fiz isso aqui com o carro e abandonei o carro. E os nativos queriam me matar, os donos do carro. Primeira formação dos daggers no Brasil. Você tá de Floripa? Não, sou interior do Rio Grande do Sul. Ah, mas...